8 horas 35 minutos, o Banco Central revisou o resultado do fluxo cambial de 2022, depois de identificar um pequeno erro na série histórica. O erro, segundo o órgão, ocorreu nas contratações de câmbio para importação, que foram reduzidas em 12 bilhões de dólares depois da revisão. Com essa revisão, minha gente, o resultado passou de uma entrada líquida positiva de 9 bilhões e meio de dólares, ou seja, a conta é a seguinte, o resultado final deu 9 bi e meio positivos. Reparado o erro, ficou em 3,23 bilhões a menos, negativo. Então, de 9,5 positivo para 3,5 negativo. Parece minhas antigas provas de matemática. O Banco Central informou ainda que vai adaptar as divulgações do fluxo cambial. A partir de agora, o resultado referente ao último dia de cada mês passará a ser informado na terceira semana do mês posterior.